Veja agora o calendário de rallies da Mitsubishi pelo Brasil. Veja comigo! Com muito 4x4, há provas para quem gosta de aventura, para quem quer acelerar, para quem gosta de competir ou para quem quer somente desfrutar com a família em lugares bonitos. São 29 datas por diversas cidades do Brasil. E Fortaleza está incluída. O Mitsubishi Motorsports é o mais tradicional evento da marca e também o maior rally de regularidade do Brasil. Na prova, as duplas formadas por piloto e navegador recebem uma planilha e percorrem o trecho off-road com o objetivo de manter-se dentro do tempo e da velocidade estipulados. A primeira etapa aconteceu dia 21 de março em Campos do Jordão, São Paulo. A segunda está marcada para dia 13 de maio, em Ribeirão Preto, também no interior de São Paulo. Fortaleza sediará a 8ª etapa, dia 7 de outubro. A 10ª e última etapa será dia 25 de novembro, no Velocitar, em Mogi Guaçu, São Paulo. Já para quem curte velocidade, a Mitsubishi Cup é pura adrenalina. A competição é um rally cross-country de velocidade e em 2017 traz novidades como rallycross, endurance e até mesmo prova noturna. São 5 categorias e 7 etapas neste ano. O mais aventureiro dos eventos é o Mitsubishi Outdoor. É o rally multitarefas que une o 4x4 com atividades ao ar livre, como mountain bike, canoagem, escaladas e até mesmo provas culturais e gastronômicas. As equipes são formadas por 2 carros e até 10 participantes. Ou seja, dá para levar toda a família para se divertir. A inscrição é a doação de uma cesta básica e kits de higiene. São 6 etapas neste ano. E a última, em Velocitar, Mogi Guaçu, São Paulo, dia 25 de novembro. Para finalizar, para quem não gosta de competir, mas gosta de aproveitar cada segundo em meio a belas paisagens, o Mitsubishi Experience 4x4. É um passeio off-road repleto de belezas naturais e muita diversão. São 5 etapas. A primeira, dia 27 de maio, em Taubaté, interior de São Paulo. Dia 1º de julho, Natal, Rio Grande do Norte. Dia 30 de setembro, Paranapiacaba, São Paulo. Dia 29 de outubro, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. E no dia 2 de dezembro, Petrópolis, no Rio de Janeiro. Anote as datas e se programe!